Família do rádio, tranquilo? Muita gente tem curiosidade de saber como funciona um programa ao vivo em uma web rádio. Vamos mostrar agora, deve ser umas 8h30 da noite. E temos um programa aqui chamado Festa da Cidade. Eu, Teco, e temos aqui uma ajuda. Vou mostrar pra vocês. Fala, Teco! É. Festa da Cidade. Bombando. Toda sexta. 8h30 da noite. Ao vivo na Rádio Cidade Saúde. Daqui um pouquinho o CDJ vai estar funcionando, mixagens ao vivo. E essa aqui é a nossa querida Ana Sofia, nossa assistente. Qual a função dela, Teco? Geral. Geral, ajuda a gente aí, anota as músicas, passar para os nossos ouvintes, atende as pessoas. E é assim, galera, vamos ver se fica até a meia-noite, é bem bacana. Tudo funcionando, a audiência lá em cima, graças a Deus. E toda sexta, a partir das 8 horas da noite, tem esse programa Festa da Cidade. É bem bacana. O clima é esse aí. Música selecionando músicas, aqui um pouquinho a locução. Ana Sofia anotando tudo, atendendo as pessoas, quebrando nosso galho aí. Assim que funciona. Tá vendo aí, galera? Mais ou menos isso aí. Montar um programa de web rádio, ao vivo, é mais ou menos isso. Depois eu mostro mais para vocês. Quem tiver dúvida sobre como montar um programa, como vai fazer, como vai conduzir o programa, porque às vezes não é só você ter a ideia, não é só você colocar no ar, você tem que ter toda uma equipe por trás, tem que ter não precisa de muita gente, não precisa de, só você pode fazer um programa, mas tem que estar bem montado, organizadinho ali, como é mixagem ao vivo, é complicado. Muita participação de ouvintes, precisamos de alguém ali nos auxiliando, se precisar de alguma coisa na hora. E é isso aí, se alguém tiver alguma dúvida, mais ou menos como foi aí o bastidores aí do nosso programa, valeu? Um abraço, fiquem com Deus, que Papai do Céu abençoe e o Web Rádio cada vez mais lá em cima.